Ei-lo armando em força a cobardia, requintando a vingança, tripudiando sobre a impunidade. Olá, sejam muito bem-vindos ao canal Liber Audiolivro. Eu sou a Giovana e hoje vou ler o conto O Corvo, de Fialho de Almeida. Se quiser informações sobre o autor, clique no card que aparece no canto direito superior ou no link na descrição do vídeo. Dê um like se você gosta deste canal, comente, compartilhe e se inscreva. Se quiser contribuir, veja como na descrição do vídeo. Obrigada! Vamos à leitura. Aos primeiros clarões da manhã, o casco do galeão tinha se afundado inteiramente. Para qualquer lado que se olhava, o mar não tinha termo. O céu ia coberto de uma bostela de nuvens cor de chumbo, mosqueada de fulvo, que se for erguendo de uma banda, erguendo até descobrir sobre a linha do mar uma fímbria d'alva muito pálida, por onde a luz começou a esclarecer de manso o plaino líquido. E esse plaino amainava e começara a perder os vagalhões. Sobre as águas se erguia, à maneira de torre, um grande ilhéu bronco e tisnado. Era uma massa de fortins dentada toda em roda, por cima de cuja plataforma outras moles gigantes se aprumavam. E havia pórticos, recantos, pátios, levadiças. A ressaca bramia nos recôncavos da rocha babugenta. Por cima, as nuvens galopavam, embebendo os goelanos e os corvos marinhos do seu chorume glácido e mortal. Mas que silêncio! A tormenta da noite esfalfara a seu turno os elementos, e do galeão perdido nada restava mais do que um cadáver de escravo flutuante de bruços pela água. Tísicas as pernas, os ombros ressaindo em bola sob o esforço dos deltoides que a agonia paralisara na sua derradeira contratura, e a cabeça tão baixa e metida n'água entre as espáduas que esse cadáver dir-se-ia havê-la perdido no cepo sob a machadada certeira de um carrasco. Entanto, a madrugada tocava de lividezes frias a epiderme corrugosa das águas, à medida que as nuvens se erguiam do oriente, pondo na linha d'água uma grande boca de claridade. Essa boca escancarava para dentro de uma noção de deserto e de infinito, sem uma sombra, sem uma vela, e toda ela ululante, desse soturno troar que vem do fundo do oceano, como a imprecação de todos os milhões de seres que ele afogou. Crescia a luz, e as nuvens se iam, lentas e cansadas, para outro hemisfério talvez, descobrindo os mares. E os rochedos do ilhéu, se por um lado desciam na paisagem do seu prestígio fantástico, nem por isso ficaram menos lúgubres com as suas grandes arestas medievas e as suas proporções de sepulcro e pedestal. De roda, as águas batiam-lhe de través os flancos carcomidos, com uma raiva que parecia insistir na proporção da inutilidade do ataque. E ao largo, por todas as bandas, não se viam senão brilhar palhetas finas na orla das ondas, umas após outras, correndo e resolvendo-se ao fim numa babugem de espuma efervescente. Malgrado o aspecto pacífico, aquela imensidade era sinistra. Tintas de cólera passavam às vezes como maus pensamentos por baixo da epiderme glauca do oceano. Via-se então escancarar covas n'água, brotar o braço da espádua de uma onda. E o eterno marulho abrir um eco que estrugia metalicamente em cada palheta e acordava no teclado das ondas o mais desconforme coro de rancor. Sobre uma crista de rocha estava um corvo marinho, velho e calculado, cujos olhos corriam o mar à busca de sustento e cujos lentos meneios traíam na extrema prudência a sagacidade cruel dos pássaros cobardes a quem a luta repugna e que se engurgitam só de podridão. Tinha as patas fincadas no fraguedo, as asas laças pendendo ao chão como se estivessem decepadas, e avançara ao pescoço como quem fareja, estralejando o bico à guisa da matrácula. Como era enorme, o vulto dele, naquela postura de caça, tinha um selo diabólico e maldito.
Era ainda noite, já o corvo tinha lobrigado o cadáver do escravo à tona d'água e estivera a espreitá-lo dali, do seu reduto, partilhado entre a voluptuosa sensação da carne podre e o pavor de avançar sobre uma presa suspeita que ele não via bem se vivia ou estava morta. E de cima da rocha, o seu olhar espiava de um lado os outros corvos e do outro lado o flutuar do corpo, cada vez mais dobrado, e que dir-se-ia lutar contra o impulso das ondas para fugir às voracidades da ave impassível e satânica. Do seu pouso elevado, enfim o corvo veio descendo, em pulos mansos, aos contrafortes mais baixos do rochedo, em cuja babosa escarpa vinham partir-se os caixões da ressaca. Aqui se detinha um pouco, a olhar de lado, a presa cobiçada. Além, se deixava escorregar pelas salsugens marinhas, recuando aos repolpos com um pavor cobarde de cada vez que a vaga vinha amarrar com o negro a penedia. Houve um momento em que o refluxo das águas, mais forte, desviou o cadáver do ilhéu cerca de uns metros, tomando-o nas curvas de um remoinho brusco que depois o arrojou furiosamente para uma distância além da penedia. E isto assolou o apetite sinistro do pássaro, cujas asas se abriram de repente. De manso, ao rés d'água, sem um grasnido que aos outros desse alarme do nefando repasto, começou ele a voar numa espiral frenética de gula que descia e subia, em voos de seta, e tocava ao de leve a carne do cadáver, fugindo, voltando, até lhe ferrar de raspão a primeira bicada. Sem receio de rivais, aquele funéreo festim haveria parecido à ave delicioso. Mas era evidente que o ciúme de partilhar o banquete o desesperara, e desta vez o corvo tinha pressa em chegar aos bocados saborosos. Aí começa uma luta entre o corvo que pula sobre as espáduas do escravo, a ver se o volta para lhe sorver os olhos, como regalo primeiro da orgia perpetrada, e o cadáver que se defende à injúria, ocultando cada vez mais a cabeça sob a água e deixando os braços oscilar como duas inúteis e inertes barbatanas. Por muito tempo esta manobra prossegue e, à medida que avança, a impaciência da ave vai num crescendo de cólera inarrável. Ela abre as asas, ergue-se um instante no ar para cair depois a todo o peso sobre um ombro do náufrago, a provocar oscilação que lhe desloque o corpo daquela postura passiva de defesa. Ela lhe rasga as carnes com as cortantes lâminas do bico, que se crava mais fundo e mais, cada vez mais, na proporção da certeza que tem na impunidade. Mas tudo é inútil. O negro lá continua de bruços sobre as ondas, hirtas as pernas, o cavername do tronco abroquelado em glaciais musculaturas, os ombros sempre unidos, como em vivo fizera, quando o chicote do amo lhe arava as carnes, delas fazendo suar martírio e sangue. De roda, tudo agora se alarga sob o coral de luz que a manhã canta. As nuvens foram-se. O sol rebenta afinal a boca do grande deserto d'água e pacifica-lhes as fúrias com as refulgências geniais da sua claridade. E nada é mais doce do que esse murmúrio sem fim das grandes águas, orríssono ainda há pouco, agora lírico e profundo, como o poem entoado pelos efebos na terra helena depois de uma batalha. Só o corvo prossegue na sua tarefa exaustinada e, imagem do ódio, ei-lo armando em força a cobardia, requintando a vingança, tripudiando sobre a impunidade, como esses vencidos que se desforram da humilhação sofrida, indo aos cemitérios esbofetear os cadáveres dos vencedores. Desejo que tenham gostado do conto O Corvo, de Fialho de Almeida. Obrigada por sua companhia e até a próxima leitura.